jogador, ó, tem que ver. Tudo do seu lado. Canções do mar. Aine. Banha solo. Estergo. Segurem-se! Está conosco! A conseguis ver? Aos canhões! Assume o maldito timão! Parando canhões. Tá, ele veio. Não, pra lá, pra lá. Reforços inimigos, estão capitão! Atirando! Leva-nos para perto, Cameron! Nós podemos atacá-lo! No aguardo de ordens! Estão atirando! Recebendo dano! Eles têm ajuda a caminho, capitão! Porra, mano, tá bom. Disparem com tudo o que temos! Atirando! Vamos atingir! Chuvias aos mastros! Arriar delas! Preparai canhões, homens! Muita água! Fogo! Para o fogo! Pronto para disparar! Daremos uma boa saraivada! Prontos! Eles nos pegaram, capitão! Fogo! Cuidado! Atirai, a mira está aqui! Esses bastardos! Fogo! Nós podemos atacá-lo! Acertaram o disparo, senhor! Fogo! Fogo! Boa! O Baiol! Está subindo! Beleza.
apagai as chamas! Deixa esse cão miserável! É perigoso. Edward. Hã? Ser corsário é perigoso. Não pagaria tão bem se não fosse. Por que não navegar com a marinha? Ganhar um bom ordenado, responder a cavaleiros? Aos diabos com os cavaleiros da marinha. Para cada shilling que ganhei, o capitão recebeu 600. Fortuna nenhuma se faz assim. Não é preciso uma fortuna. Não é questão de necessidade, Caroline. Eu quero uma comida que não me adoeça. Quero paredes que segurem o vento. Quero uma vida decente. Por quanto tempo te ausentarias com esses corsários? Um ano, talvez. Dois no mais tardar. Abraço, Brad Pitt. Tudo bem. Não mais que dois. Me prometa. Você só para nadar mais rápido. Caralho, maluco com pirata tem o dente branquinho. O maluco fez clareamento. Foi bom para ti também? Havana. Tenho que ir à Havana. Ora, é só construir outro navio para nós, não é? Eu posso pagar. Não é isso que os piratas gostam de ouvir. Sem escudos. Continue. Vai me ajudar ou não? Caralho, o cara tá gemendo por... Tu não tens esse ouro contigo agora, não é? Piratas, filhos da puta! Estou logo atrás, seu desprezível! Vamos, amigo! Começamos com o pé esquerdo! Vai atrás desse mano. Vai atrás dele. Deixa eu aqui. São 100 léguas ou mais até Havana. Caminhas essa distância? Outro assassino, tá. Vamos. Ah.
cara morto lá embaixo. Aquele alinhadinho. Pra onde está indo? Eu matarei se me seguir. Podíamos trabalhar juntos nisso. Mantenha a distância. E você? Ai. Senhor Duncan Walpole, aceito tua generosa oferta e aguardo avidamente tua chegada. Se realmente tens a informação que desejamos, temos os meios de recompensá-lo. Apesar de não conhecer teu rosto, acredito reconhecer a vestimenta que foi tornada infame por tua ordem secreta. Sendo assim, vem rápido para Havana. E tenha fé que serás recebido como irmão. Su mais humilde servidor, el governador Laureano Torres y Ayala. Senhor Walpole, vamos pegar sua recompensa. Para, filho. Esta escuna me servirá muito bem. Tem uma galera ali, mano. Tá de sossego.
Claro, seguiu para Kingston. Temos ordens para tomar esse navio de incompetentes e segui-lo. Perdão, Kingston. Não, não, nosso destino é Havana. Sou apenas um mercador. Silêncio, pirata insolente. Conhecerás a forca pelo que causaste. Senhor, não tive parte alguma nesse ataque. Eu e minha tripulação atracamos unicamente para nos reabastecer. Parados! Alto! Teria um motivo para eu não abrir seu crânio. Levai meu açúcar! Levai o que quiserdes! Ah, eu posso pagar o que quiserdes! Oh, Deus! É louco. Pela graça de Deus, senhor, me salvaste. Meus agradecimentos. Black Flag. Black. Isso é o seu? Flag. É minha embarcação, sim. Mas aqui já é seu pobre capitão. E eu não possuo a arte de navegar. Serei eu o piloto, não se preocupe. Tu não pretendes fugir do meu navio, pretendes? Chama-me Duncan. Qual é o seu nome, amigo? Steed Bonnet. Bom, senhor Bonnet. Que isto fique entre nós. Mas estou aqui por uma incumbência secreta de sua majestade o rei, que Deus abençoe, e preciso chegar logo a Havana. Ah, que alívio, senhor. Havana é também meu destino. Nossos caminhos se cruzam. Aliança natural, vejo. Ah, é assim, me deixas aliviado, senhor. E pensar que eu julguei um pirata quando apareceu. É mesmo? Sim. Tu tens uma maneira incomum de se portar. Rápida e fácil, se me permite. Assustaste-me. Mas, no final das contas, acho que esse foi um dia assaz fortuito, não é mesmo? Caralho, o gráfico é bem zoado, hein? Sem um barco a remo, temo que tenhamos que nadar até o navio. Dificilmente a pior coisa a acontecer. Ah, calma aí. Será que eu saquei? Da tartaruga. Nossa, é difícil. Eu deveria ter tirado o casaco. Ah, não dá bom. Aqui, ó. Ah. Então. Sobe nessa bodega. Bem-vindo a bordo, Duncan. É uma escuna modesta, porém adequada para meus desígnios. Transporte de cargas da minha plantação e similares. Ela servirá. O vento está forte agora. Mudemos para a vela cheia, sim? Ah, sinto a força do vento em meus cabelos. Encontro no cheiro do mar um bem-estar reconfortante. Um forte odor de possibilidades. Uma visão otimista das coisas, amigo. Ponto de areia. Estamos realmente com tudo agora, não é?
Aqueles marinheiros estavam deveras agitados com a ideia de piratas vagando por essas águas. Supõe-se que seja um perigo real? É possível. Mas a maioria dos piratas espreita o canal de Barlavento entre Cuba e Espanhol. Não entendo, sim. Um estreito agitado aquele. Um estreito, mano? Você é louco, tá? Mas verdade seja dita, eu não deveria me preocupar com emboscadas piratas. Meu navio é pequeno e não porta nada de imenso valor. Cana-de-açúcar e seus derivados, melaço, rum, esse tipo de coisa. Não há pirata vivo que daria as costas a um barril de rum. Bem, sim. Suponho que seja verdade. Bora ver se nós pega aí alto mar. Diminui o vento! Ah, deixa diminuir o vento. Gávea! Relaxos! Sobrejonetes laterais! Você viu a porra da baleia ali, mano? Ah. Tu és um marujo nato, Duncan. Fiz uma coisa ou outra no Leme algum tempo atrás e 2 anos antes no mastro como corsário. Por meus filhos, se me permite, sua vida parece grandiosa. Tão carregada de aventuras, que maravilha. Já vi minha cota de estranhezas, de fato. Bora. Pirata agora. Esplêndida obra, muito promissora. Voltamos aqui pro... Certo, devagar agora. Pronto, que bom que voltou. Bem, bons números. Vamos ver se não quebramos seus miolos. Preciso que você vire sua cabeça e olhe para essas luzes. Olhe para cima. Isso. Para baixo. Vamos indo bem. Vamos levantar? Bom, então este é o projeto Amostra 17. Antes de começarmos, você vai precisar disso. Pronto. Testando, testando. 1, 2, 3, alô, bonjour, c'est bon? Funcionando? Bonjour. Tudo bem. Vamos dar um passeio. Seu arquivo diz que você já fez pesquisa sobre memória, mas não é esse ponto que é surpreendente. Você é notável. Os fluxos de dados são estáveis. E aí, galera? Viveu no Japão feudal. Quero visitar. Impressionante, né? Este prédio está há pouco menos de 6 meses de pé, mas Abstergo Entertainment é um estúdio já há alguns anos, desde 2010. Eu acho que a avó materna B. Você. Parece confuso. Talvez tenha visto Liberation? Foi o primeiro título com a tecnologia Animus. Bem, foi só a ponta do iceberg. Logo, vamos inaugurar servidores comerciais do Animus para todo mundo curtir. Eles vão oferecer experiências passivas, é claro. Versões editadas da história real. Mas só as partes excitantes. E acreditamos ter encontrado o tema perfeito para o nosso primeiro longa virtual. Piratas Caribenhos. É aí que você entra. Parece uma empresa de alta tecnologia, finalmente. Só vai levar um segundo, ok? Oh, chegou. Obrigada, Ness. Um bom dia. Que bom. Você não foi pra casa, foi? Tô aqui. Ei, tudo bem?
Isso é pra você. Nossa principal ferramenta. Seu comunicador. Ligue e dê uma olhada, é bem bacana. Talvez você tenha notado que esse... Abstergo. Passaporte para o sucesso no Abstergo. Eterno. Parece leve por aqui. É por isso que o seu comunicador é essencial para andar por aqui. Tá vendo o sinal sem fio piscando? Você está conectado ao elevador. Deixarei você fazer as honras. Estamos indo para o estúdio da amostra 17, segundo andar. Bom, vai lá. Qual o seu nome? Tem namorado? Tudo pronto? Vamos? Fala comigo. Ora, se não é o chefe Olivier Garnot, nosso CCO. Vou lhe apresentar. Bonjour. Salut, Mélanie. Bem, obrigada. Já conhece? A nossa nova contratação começou hoje. Ainda não. Bonjour. Qual o projeto? Amostra 17, a linha Kenway. Haitan, Connor... Eduardo, o pirata. Aia, Marujo! Que empolgante. Bem-vindo a bordo. Mélanie, podemos conversar no seu escritório rapidinho? Só vou deixar tudo pronto por aqui. Nos vemos em 5 minutos. Cê bom. Foi um prazer. Então, este é o andar da amostra 17. Estamos mergulhando nas memórias de um doador bastante generoso, Desmond Miles. Estamos pegando as melhores coisas do DNA dele para, com sorte, um dia criar algumas experiências fantásticas a partir do que encontramos lá. Esse par de pernas é John, um dos magos em TI. Ele só está consertando algo para você. Consertar não, calibrar. Calibrando, certo? E aqui estamos. Na sua estação de trabalho, Animus. É toda sua. Então sente-se, relaxe e consiga alguns bons momentos para nós. Se precisar de dicas ou informações, não se preocupe. O Animus já vem programado com programas tutoriais. Volto aqui mais tarde. Boa pirataria. Obrigado, minha querida. Bem-vindo ao Animus Ômega. A ferramenta de pesquisa de memória ancestral da Abstergo Entertainment. Em caso de dúvidas, comentários ou apreensões quanto à operação de seu console Animus, contate sua supervisora de projeto, Melanie LeMay. O registro faz parte do projeto Amostra 17. Seu objeto primário de pesquisa é Edward James Kenway, nascido em 10 de março de 1693 em Swansea, País de Gales. Calibragem concluída. Sinais normais. Todos os sistemas ideais. Transmissores extraneurais ativados. Avivai, Zafana. Outrora já estive aqui. Foi imensamente aprazível. Vê algum conhecido seu? Não, não. Só estou sendo simpático. Evite me confundir com o pirata novamente. Claro. Com esse ar de perigoso, deves ter cuidado. Né? Fica bem. Que
desatino pensar que Espanha e Inglaterra guerreavam há 2 anos, não? Agora cá estou, mercadejando com os espanhóis como se fossem família. Há algo errado, Duncan? Não, não é nada. Areia na minha roupa. E então, qual o melhor lugar para se firmar? Estou morrendo de sono. Ou siesta, devo dizer. Bem, estou indo para uma taverna agora, encontrar alguns mercadores. Eu poderia lhe mostrar o caminho? Bem, vá na frente. Espero que possa se demorar um pouco comigo enquanto encontro os outros. Seria um grande alívio ter um homem de sua estatura por perto para o caso de divergências. Posso acompanhá-lo? Talvez...